Rapaziada, antes de começar, só dar uma explicação aqui para vocês. Há muito tempo atrás eu tinha feito esse vídeo aqui, ó. 1º de fevereiro de 2021, tinha feito esse vídeo aqui de como tá entrando em servidores VIP aí no Roblox, né? Pelo celular, mano. Atualizado 2021. Esse método, ele tava funcionando, aí depois eu não sei o que aconteceu, que o Roblox atualizou e não tinha como mais entrar em servidores VIP, mano. Não era possível mais entrar em servidores VIP. Aí esse vídeo ficou desatualizado. Só que o Roblox atualizou de novo, rapaziada, e esse vídeo voltou a ficar funcionando, entendeu? Só que eu vou estar fazendo um vídeo mais atualizado, velho. Eu fiz esse vídeo que tá funcionando agora, mas eu tô gravando esse daqui só para explicar a vocês certinho como é que funciona. O Roblox atualizou, rapaziada. Antes não era possível a gente tá entrando em servidores VIPs, né, pelo celular, usando o link, mano. O modo normal, onde você compra o servidor VIP e ou seu amigo tem o servidor VIP, você é amigo dele, né? Esse modo normal funciona, velho. Você consegue entrar em servidores VIP. Mas o modo de tá entrando, rapaziada, usando o link, mano. Por exemplo, eu coloco um link na descrição desse vídeo aqui. Você clica nesse link. Muitas das pessoas não conseguiam entrar em servidores VIP assim. O que agora, rapaziada? Agora é possível, mano. Agora tem como sim entrar em servidores VIP de qualquer mapa do Roblox utilizando o link, mano. Então eu vou estar mostrando aqui para vocês certinho como é que faz, tá ligado? Para estar entrando em servidores VIP, mano. É muito simples, muito fácil. Esse jogo aqui, rapaziada, eu vou pegar como exemplo porque é um jogo muito leve, é um jogo de parkour. E eu vou estar pegando ele como exemplo porque esse jogo ele tem servidores VIP de graça, mano. Então eu peguei o link do servidor VIP desse mapa aqui e coloquei na comunidade, coloquei na descrição de alguns vídeos aí, coloquei no meu grupo aqui também, só como teste para estar explicando a vocês como é que funciona para estar entrando, beleza? Pelo celular. Enfim, vamos lá, sem muita enrolação e é nóis, mano. Vamos lá, rapaziada, tô aqui no meu celular já, mano. Eu tava tentando fazer pelo Discord para ver se funcionava e, rapaziada, aparentemente talvez funcione, talvez não, velho. Eu tentei aqui e não funcionou pelo Discord. Eu tentei clicar aqui pelo link, né? Eu tentei copiar e colocar aqui no Google e não tava indo, rapaziada. Eu acho que é porque esse servidor VIP aqui ele não tá pegando mais, entendeu? Eu acho que é por causa disso, mas eu também não sei, velho. O Discord, vocês tentar aí para ver se pega para vocês, mas para mim não funcionou, velho. Então eu vou tentar na forma que eu ia ensinar aqui já para vocês, né? Pelo YouTube, mano. Tem pessoas que gravam vídeo tipo de jailbreak, coloca o serve VIP, né, na descrição. Então você não joga pelo computador, só joga pelo celular. Você queria muito entrar, tal, e agora é possível, mano. Tá entrando nesse meu vídeo aqui como teste, rapaziada, porque aqui eu coloquei, ó, o serve VIP aqui só para testar mesmo, mostrar para vocês. Basicamente agora quando a gente clica no link que tá aí nos servidores VIP, né? No link que tá na descrição aí dos vídeos, quando a gente clica, mano, ó, vai aparecer essa parada aqui. Se a gente quiser usar o Google, né? Vou estar usando aqui o Google. Automaticamente a gente vai aqui pro Google, né, mano? Vindo aqui pro Google, vai abrir o jogo que a gente clicou lá no VIP e tal. Depois a gente vem aqui pro Roblox sozinho, assim, tipo do nada. E depois a gente automaticamente entra no VIP, mano. Tá ligado, ó? Sem cortar essa parte, vocês estão vendo aí, ó. Aí, ó, já entrei direto, velho. Eu já entrei direto, velho. Só para vocês verem que não é mentira, que agora é possível a gente tá entrando em servidores VIP, mano. Vamos lá, rapaziada. Tava dando erro. Por que tava dando esse erro? Rapaziada, você tem que estar logado na mesma conta. Pode ver que essa minha conta aqui, no caso, esse aplicativo aqui do Roblox, né? Eu tô logado na minha conta original. Opa, sai. Tô logado aqui na minha conta original, ó, tá vendo? E aqui no Google, eu tô logado em outra conta. Uma conta nada a ver, mano. Por isso que não tava indo. Então, você desloga, beleza? Se você tiver com conta diferente, você tem que estar logado com a mesma conta daqui do Roblox, do aplicativo, mano. Aqui no Google. Beleza? A gente entra aqui e loga a nossa conta aqui no Google, a mesma que tá aqui no Roblox, velho. Pronto, rapaziada, eu tô logado aqui agora, ó. Tô logado aqui no Google, na minha conta original, e aqui no aplicativo do Roblox eu também tô logado na mesma conta, véio. Agora sim vai funcionar, mano. Você vai lá no YouTube, beleza? Vai na descrição do serve VIP que você vai pegar, entendeu? Clica no serve VIP, automaticamente a gente vai estar abrindo aqui o Google, né, mano? E agora sim que vai funcionar, rapaziada. Não vou cortar essa parte não, só para mostrar para vocês, ó. Beleza, já foi aqui no mapa. Já foi, ó, lá pro Roblox. Já entrou aqui também, velho. Aí, ó. Aí, mano, eu sabia que era isso, mano. Tá aguardando o servidor? Aí, entrando no servidor, velho. Ah, moleque, pai é brabo, mano. Eu sabia, velho. Você tem que estar logado na mesma conta, rapaziada. Aí, ó, funcionou. Tô aqui jogando já no meu servidor VIP, mano. Eu sei que tá pequeno pra vocês,
Não, acho que eu vou estar deixando grande para vocês enxergarem aí o mapa. Aí, rapaziada, funcionando certinho, só para vocês verem que não é fake, tá aqui eu no servidor, ó, sozinho, mano. Só eu no servidor VIP aí, velho. Moleque, agora sim, maluco, agora sim, velho. Você pode estar saindo aí normal e a gente já tá aqui na conta do normal, tá vendo, ó, do Roblox, mano. Mano, muito massa, rapaziada, muito massa. Agora eu vou estar mostrando aqui para vocês sobre como tá entrando pelo grupo também, né, mano. Para ir pelo grupo, rapaziada, você tem que estar aqui no Google, mano. Então você vai no grupo aí do seu YouTube favorito, ou de alguma pessoa, entendeu? Que colocou o link do Servip no grupo. Então você vai no grupo dessa pessoa. Eu vou estar indo no meu aqui só de exemplo para estar mostrando para vocês, porque eu deixei um link aqui também, ó. Então no grupo também funciona, velho. Você tá aqui o link, ó, que o cara deixou no grupo. Simplesmente é só você estar clicando nesse link também, que vai funcionar do mesmo jeito que é na descrição dos vídeos do YouTube, mano. Funciona do mesmo jeito. Muito massa, rapaziada. Muito massa mesmo. Talvez, mano, eu acho que eu vou testar aqui só para finalizar se funciona pelo Discord, mano. É porque eu não tava logado na mesma conta, velho. Eu vou estar testando aqui para vocês se funciona pelo Discord, ó. Tá aqui, ó. Pode ver que não é fake. Tô aí, ó, sozinho no servidor, mano. Agora, só para finalizar, eu vou estar vendo se funciona pelo Discord, velho. Vamos lá, tô aqui, ó. Vamos estar entrando aqui no Discord. Tá aqui no Discord, o problema, mano. Eu vou tentar pegar o link lá do grupo. Eu vou tentar pegar esse link aqui, ó. Copiar endereço do link. Eu vou estar colocando aqui no Discord, né, mano? Tá colocando aqui no Discord. Eu acho que não tá indo, galera. Por quê? Como é que funciona? Esses servidores aqui, ó, são tudo servidores VIP que não funciona mais, velho. Tão inspirado, né? Então eu vou tá testando pelo esse link aqui desse mapa, porque esse mapa eu comprei o servidor VIP recentemente, né? Então o servidor VIP tá funcionando, velho. Vamos ver se funciona pelo Discord aqui, ó. Coloquei o link lá, tô entrando aqui, bora ver se vai funcionar, velho. Ok, tá carregando, não vou cortar essa parte, porque para vocês achar que não é, que é fake e tal, né? É, galera, não funciona, velho. Pelo Discord não funciona, velho. Tentei aqui, olha, tem outros daqui, que interessante. Não funciona pelo Discord. Eu acho que é porque eu também não tô logado, né? Vocês viram ali que tem aqui, ó, Connect, cadastrar. Eu acho que é porque eu não tô logado, mano. Mas também eu não recomendo você estar testando pelo Discord, não, que não vale a pena mesmo, não, velho. Basicamente, só você tá vindo aqui, copia o link, mano, e testa pelo Google mesmo, velho. Entra na sua conta pelo Google, vem aqui no Google mesmo e já copia, tá ligado? Clique em Enter pra ir, que automaticamente já vai pro mapa, mano. É mais fácil assim. É isso, galera. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. É nóis, valeu, falou e fui, mano. Tamo junto, velho. Que massa, velho. Agora tem como entrar em servidores VIP, véio, pelo celular. Muito massa.